As investigações da divisão de homicídios identificaram mais de 20 pessoas que fazem parte da máfia chinesa. Elas são suspeitas de cometer sequestros, torturas, ameaças, assassinatos e extorsões contra a comunidade chinesa que mora em São Paulo. A Operação Fujian, referência a uma das províncias da China, conseguiu prender Bo Lin, apontado como o braço direito da máfia. Segundo as investigações, ele é um homem que executava as vítimas a mando do chefão oriental no Brasil, que ainda está sendo procurado, identificado como Liu Bitong. A atuação deles acaba sendo bastante característica e tem origem mesmo com o crime organizado, é como nós estamos tratando esta máfia. Então eles vêm da China, muitas vezes diretamente para o Paraguai ou Argentina, e de lá para São Paulo, ou então uma outra rota, que é China-São Paulo. O propósito desta associação criminosa é angariar dinheiro e angariar poder. O chinês Bo Lin teria participado de vários crimes aqui em São Paulo. O de janeiro de 2015, em que um oriental acabou fuzilado, o da região da Moca, na zona leste da capital, onde um chinês foi encontrado morto dentro de um carro. O da Vila Guilherme, na zona norte, em que um casal de orientais acabou atacado em um carro de luxo. Nesse crime, a mulher morreu na hora. Bo Lin teria participação direta também de um sequestro que aconteceu em julho de 2015, registrado pelo helicóptero da Polícia Militar. Uma família de orientais só conseguiu escapar das mãos da máfia porque uma testemunha que passava de carro avisou a polícia. As vítimas acabaram libertadas e os suspeitos foram presos. De acordo com a Polícia Civil, os negócios da máfia chinesa aqui em São Paulo envolvem muito dinheiro. E a maior parte da renda deles vem do contrabando, do tráfico internacional de pessoas e também da lavagem de dinheiro. Outro negócio rentável descoberto recentemente pela Divisão de Homicídios aqui de São Paulo é a cobrança de propina de comerciantes da 25 de março. O sequestro de uma criança no final de semana, na região do Brás, no centro de São Paulo, deixou claro para a polícia que a máfia está mais atuante do que se imagina. Nós estamos trabalhando agora mais, aprofundando essas investigações para que a gente possa ter vítimas de outros tipos de crimes. Porque o inquérito que foi instaurado se refere apenas à extorsão, mas há notícias de crimes mais graves também.